Saravá. Que danada é isso, meu irmão? Sabe qual é a parada aí? Essa é a hora da pergunta-chave do programa. Se liga aí, no Tensão Literário dessa semana, um convidado muito especial vai falar de amor. O que é que te dá tesão? Gustavo Lacombe. No Tesão Literário. Que me dá tesão. Gostei do Eita. É que te dá tempo pra pensar, né? Dá tempo pra pensar. O que é que te dá tesão, meu velho?